Olá, tudo bem? Meu nome é Rodrigo Luz e esse é o Vira o Disco. E hoje vamos falar do álbum Disharmony, do Twitching Tongues. Twitching Tongues é uma banda de Los Angeles, Califórnia, e Disharmony é seu terceiro disco, que está saindo pelo selo Metal Blade Records. Formada em 2009, a banda faz uma mistura bem curiosa de metal com hardcore, usando também algumas coisas de grunge e até mesmo stoner. Em 2010, o grupo lançou o primeiro álbum, Sleep Therapy, que tinha um pé mais puxado pro stoner e o grunge, uma influência bem forte de bandas como Only Living Witness e até mesmo Down. Interessante também que alguns dos elementos mais pesados e até o tom de umas certas letras me lembrou bastante grupos como Carnivore e Type O Negative, que são influências que tu nota que são bem fortes na musicalidade do grupo. Bastante riffs pesados, uma bateria cadenciada, andamentos bem arrastados, bastante daqueles vocais ganguistas de grupo, mas o lado interessante é que com todo esse peso o Twitching Tongues tem um vocal extremamente melódico. E esse vocal melódico dá um tom, uma sonoridade mais acessível e amigável para pessoas que não são muito ligadas ao metal. Em 2011 e 2012, eles lançaram 2 EPs com influências mais notáveis de gêneros como Doom Metal, até porque nesses EPs tem covers de grupos como Candlemass e Pentagram. O som começou a ficar mais pesado, também alguns elementos de hardcore, e também a banda começou a crescer um pouco mais nesse público específico. Em 2013 lançaram seu segundo álbum, In Love There's No Law, que a banda começa a ter uma sonoridade bem mais amadurecida e bem mais influência de metal. Dessa vez eles abraçam completamente as influências de Doom Metal e de hardcore, e mesmo com todo esse peso e energia, os vocais do Colin Young ainda continuam bem melódicos, e a sonoridade acaba sendo uma versão mais dark, sombria e agressiva daqueles grupos de rock, grunge e hard rock alternativo que tu ouvia nos anos 90. Parece até que é um comentário depreciativo, mas eu acho que é uma identidade bem interessante que o Twitching Tongues criou. Muitos taxam o Twitching Tongues como se fosse uma banda mais light, pop, etc., está tentando virar metal e ser um pouco mais agressiva e sombria. Mas com todo esse sucesso e crescimento, eles assinam como Metal Blade Records e lançam Disharmony. E já ouvindo as primeiras músicas que saíram do álbum, tu vê que a banda começou a ficar mais pesada e as influências de metal hardcore começam a ficar completamente escancaradas. Mas também é um álbum que eles tentam mais variações nas músicas. E o resultado... Primeiramente, o álbum com a faixa Disharmony, que começa com essa introdução bem sombria, pianos, alguns órgãos e essas strings no fundo. E já quando entra a música tu vê que o trabalho de guitarra desse álbum tá excelente, uma rifferama absurda, riffs abafados, timbre completamente grave, bateria com bombo duplo pegando direto. Até os vocais do Colin Young começam a apresentar um pouco daquela técnica de drive, soando um pouco mais ríspido, rasgado, intimidador. Uma faixa que mesmo com todo esse peso tem bastante elementos do Twitching Tongues, aquela influência de Carnivore nos riffs. O solo nessa música é espetacular, abrindo o álbum e criando essa expectativa de que vai ser um disco completamente massacrante. E depois o álbum continua com Insincerely Yours, que é onde começa a apresentar alguns problemas. Primeiro ela começa com esse riff bastante puxado do Both Thrower, algo que parece ter surgido do Fort Crusade. Depois disso entra o verso, que as guitarras começam a fazer uma jogada bem parecida com o que o Marauder faz no Master Killer, e o Colin começa a entrar com esse vocal completamente melodramático, criando uma atmosfera quase que teatral. E mesmo com todo esse melodrama, ele tem esse drive bastante ríspido, agressivo, e depois entra o refrão, que toca o mesmo riff da entrada, mas o Colin começa a apresentar esse vocal completamente melódico e dramático. Insincerely yours! Que porra foi essa, cara? Que não minto, na primeira vez que eu vi a música eu comecei a rir pra caralho. Parece até aquele tipo de refrão que era pra estar numa música do Ice Duff ou do Evergrey. Mas mesmo assim, mesmo com esse refrão completamente destoado, a música é bem séria, bem pesada, estruturalmente interessante. O vocal do Colin destoa tanto que é uma faixa que tu não vai conseguir ouvir ela sem manter a seriedade por um bom tempo. Depois disso temos a faixa As on Avenue, que começa com esse riff que parece uma música daquelas bandas de crossover trash, de New York hardcore, completamente esquecíveis dos anos 90. As performances vocais do Colin Young estão completamente irritantes nessa música. Quando a música emenda de um verso pro refrão, do refrão pra outra parte, fica completamente bagunçado. Depois disso tem a balada Love Conquers None, que tem essa bateria completamente tribal, bastante uso de tons surdos, um violão acústico bem calmo, e segue aquele padrão das baladas que o Twitching Tongues faz. E no fim da música entra essa parte mais pesada, com um solo de guitarra completamente caótico e bizarro, que eu gostei bastante, mas ele parece estar muito fora de toda a atmosfera que a música criou. Depois disso tem a faixa Set Obscene,
bem no padrão do Twitching Tongues, não tenho muito o que falar dela, que mesmo pro padrão do Twitching Tongues foi aquela faixa que passa do ouvido pro outro, não tem muita coisa memorável. Tirando o solo no final, os solos nesse disco estão ótimos, isso não vou negar. Depois dessa série de músicas estranhas, entra Cannibal. Sem dúvida é a minha faixa predileta do disco. Ela abre com esses solos e riffs de guitarra com uma influência muito forte de heavy metal. E o interessante é que a composição e os toques dela me lembrou muito Deathside. E depois dessa introdução completamente lenta, entra esse riff bem influenciado por punk japonês, nesse verso que fica vários rolos de bateria, o que estruturalmente me lembrou muito bandas como Frontier e Disclose. Achei muito interessante essa referência nos arranjos a bandas de punk rock japonês, e que dá pra ver que o Taylor Young tem uma influência bem forte desse tipo de som nos seus riffs. E depois a música segue nesse mar de insanidade, riffs completamente pesados, bumbo duplo, vocal em grupos, essas transitações nas influências de Carnivore com algo puxado pro hardcore nova-iorquino, e também outro solo completamente espetacular. Acho que de todos do álbum esse é o meu predileto. Depois disso temos Sacrifice Me, que parece uma versão mais true de alguma música do Alice in Chains. Tem essas baterias mais tribais, um baixo bem pesado. A performance vocal do Colin Young nessa faixa é uma das mais variadas do álbum. E depois disso temos Arrival. Entendi perfeitamente o que vocês queriam fazer aí. Uma faixa da Crave, como tributo a Depeche Mode, mas... o que foi isso, cara? Próximo. Depois disso temos End of Love, outra faixa que segue bem o padrão do Twitching Tongues, mas os vocais do Colin Young estão tentando ser melodramáticos demais porque a música é, e acaba destoando muito. E depois disso o álbum encerra com Crucifixion, que começa nesse riff completamente melancólico, depressivo, mas melódico, e vai nessa cadência que me lembrou muito Paradise Lost no Draconian Times. Mesmo com esses vocais completamente caricatos, os corais ao fundo, é um tributo muito interessante ao doom metal, principalmente a grupos como Candlemass, na época do Dépicos, Dúmicos, Metálicos. Depois disso tem esse break completamente brutal e pesado, com sirenes e sinos ao fundo, para depois então a música encerrar com um piano e um órgão bem dramático no final. Lembra quando eu falei que Disharmony é o álbum mais variado e pesado da banda? Então, eu acho que esse é o maior problema do disco. Dá pra entender perfeitamente muitas das ideias dessas faixas, a execução ficou um desastre. Dá pra ver que algumas faixas tentaram demais soar extremamente pesado, com essa influência completamente beirando o death metal, mas com esse vocal extremamente melodramático do Colin não funciona. Mesmo ele usando alguns drives e uns vocais um pouco mais ríspidos, ele tenta demais ser melodramático para alguns trechos das músicas que são completamente pesados, e isso acaba criando literalmente uma desarmonia. No fim soa como uma briga de dois elementos querendo chamar a tua atenção e nenhum deles acaba te chamando. Ainda mais faixas como As on Avenue, Sacrifice Me, End of Love e até mesmo Arrival, por melhor que seja a intenção, parece que eles não estavam sabendo o que estavam fazendo ali. E as músicas acabam virando meio que piadas para quem está ouvindo. E até faixas que entram mais no padrão da banda, como As on Avenue, End of Love e até mesmo Insatiable Sin, são completamente tediosas. Bem bizarro que dessas três músicas que estão no padrão de som do Twitching Tongues, a única que eu consigo me lembrar é As on Avenue, de tão irritante que ela é. Porém, tem faixas que funcionaram muito bem. Crucifixion, Disharmony, Love Conquers None e até mesmo Cannibal são faixas bem memoráveis, estão entre as melhores da banda até hoje, tanto na questão de arranjo, referências muito bem boladas, músicas muito bem construídas. Mesmo com esse refrão completamente melodramático e acidentalmente hilário de Insensible Yours, a faixa é completamente memorável. No final, eu vou dar uma nota 6 pra esse álbum. Era pra ser bem mais baixa, pra ser sincero, mas depois escutando de novo o álbum, entendendo algumas das ambições da banda, dá pra entender muitas dessas mudanças, porque é o terceiro disco da banda e dá pra ver que eles queriam fazer algo mais maduro, algo mais pesado, e algo que dá pra entender por parte da banda, porque se tu ficar nessa zona segura sempre, tu vai ser uma banda tediosa. Tanto que as faixas mais fracas do álbum são as que mais estão no padrão do que a banda faz. Mas separando as faixas mais interessantes desse álbum, podia ser muito bem um EP. Eu não me incomodaria da banda lançar mais alguns EPs para depois criar um álbum completamente sólido, mas mesmo com todas as críticas, e mesmo com a minha decepção como alguém que gosta da banda, ouvir um álbum bizarro e desastroso como esse, eu recomendo tu ouvir. Mesmo sendo um álbum com bastante resultados desastrosos, até porque na época que eu vi esse álbum sair, vi muitas resenhas descendo pau nesse disco, e eu vou ser sincero, com razão, tem muita coisa aí que tá estranha. Pra mim, esse álbum é aquele álbum ruim que tem algo bem interessante pra mostrar. É aquele álbum que depois que tu entende toda a pretensão da banda, as ambições nas composições e como tudo foi por água abaixo, mesmo não gostando de todas essas músicas do disco, eu não paro de ouvir ele. Não no sentido de que é um álbum bom, que gruda na sua cabeça, mas é porque ele é tão hipnótico nas falhas.
é tão hipnótico nos experimentos que deram errado. Ouvir esse disco pra mim é como ver um filme do Ed Wood, é como ver The Room, é como ver Troll 2. É aquele filme que tu sabe que tu é ruim, mas as pessoas se divertiram tanto criando esse filme. As pessoas tiveram a missão, tiveram as melhores das intenções, por mais desastroso e hilário que seja o resultado final. Disharmony é um álbum que deve ser apreciado por esse ponto de vista. Não tenta ver ele como um álbum sério, pensa como um álbum que tu vai ouvir pra tu divertir, tu ver que merda é essa. Eu espero que o Twitch Tongue se encontre melhor nessa nova fase. Eu gostei muito do potencial que muitas dessas faixas têm. O instrumental da banda tá impecável, o Taylor Young tá criando riffs, bases e composições completamente memoráveis com a banda nessa época, mas eu acho que esse álbum parece ter sido feito muito às pressas para mostrar algo novo e acabou deixando várias falhas no caminho. Desejo toda a sorte pra banda no próximo disco, eu creio que não vão me decepcionar. E é assim então, gostou do disco? Não gostou? Alguma coisa a adicionar? Só comentar aqui no vídeo ou no nosso Facebook. Até mais!